Sejam bem-vindos a mais um conteúdo aqui no meu canal. Eu sou o Alfredo Soares e eu vou falar com você sobre empreendedorismo, vendas, marketing digital, e-commerce e tudo aquilo para poder desenvolver o seu empreendedorismo e gerar insights para o seu negócio. Mas antes eu queria te convidar a seguir o nosso canal, ativar as notificações, compartilhar esse vídeo nos seus grupos de WhatsApp, Instagram e todas as mídias que você acredite que esse conteúdo pode ajudar as pessoas que vão receber e vão assistir. Então é isso, comenta, deixa seu comentário durante o vídeo. E agora, bora pro conteúdo. E aí? A galera tava te esperando aqui, mano. Tudo bem? Porra, meu irmão. Só tu mesmo pra me fazer. Só tu mesmo pra me fazer uma live de manhã. Cara, é assim que tem que ser, cara. Esse é o lance da venda. A gente precisa começar o dia. Esse é o lance que a gente faz muito aqui na V4 até recentemente. Que é fazer deles, começar o dia, né? A semana passada a gente fez. E ajuda muito a galera a começar animado e tudo mais. Anyway, a gente fez uma live alguns meses atrás, né, Alfredo? Bem na época que o Covid deu a estourada ali, a gente fez uma live, uma semana com a live com a galera que tá junto com a V4. E agora a gente tá fazendo de novo meses depois, né, cara? Eu acho que um lance legal que a gente falou com o Conser semana passada é fazer um paralelo sobre os aspectos que a gente abordou, sei lá, faz uns 4 meses que a gente falou, e como isso tem se comportado agora. A gente já adiantou alguns tópicos, mas esse eu acho que é um interessante. Como que tem sido para as empresas aí que tu tem mais contato, tu já tinha contato antes e depois do Covid, esse período aí? Porque a gente estava numa puta incerteza a última vez que a gente fez a live e agora as coisas já estão um pouco mais concretas, né? Principalmente no aspecto de aceleração da utilização da internet para a expansão do time comercial, a expansão das vendas em geral. Essa live com vocês de manhã eu vou entrar assim agora. Vou fazer a live assim. E aí, galera, os meninos da XP agora são os meninos da V4, é isso? Pois é o que dizem. É o que dizem. Ô, Dani, o Thiago Conser tá aqui me mandando WhatsApp para confirmar a live com ele aqui. O Thiago Conser fez com vocês também, não fez? Fez, semana passada. Acabou de mandar aqui, ele quer quarta, 20 horas, fazer uma live. Boa, cara. Como que tem sido, então, para a galera que tu tem mais contato, irmão, a relação dessa aceleração da digitalização para expandir o time comercial, expandir a demanda do time de vendas? Exatamente. Tu comenta bastante, Alfredo, sobre essa questão do novo normal, né? A gente se acostuma rápido com as coisas novas que vêm surgindo e hoje, fato é que tem muito mais live do que jamais existiu, fato é que tem muito mais vendedor falando com a gente no WhatsApp, fato é que tem muito mais relacionamento no Instagram com os vendedores que nos atendem ou atendiam nas lojas. Como que tu enxerga isso? Até uma pergunta que foi feita também aqui dos nossos seguidores. Como que eu posso me destacar nisso, sabe? Como é que eu consigo me diferenciar? Porque agora existe uma disputa. Existe aí um leilão de atenção, digamos assim. Cara, eu acho que é uma diferença muito grande entre você aceitar, entender e de você se adaptar. Né? Eu acho que são... E a outra coisa, fazer não significa que você está fazendo certo. Né? Uma coisa muito comum que eu ouvi durante a pandemia era assim, mas eu já tentei isso. Mas eu já tive e-commerce. Mas eu já tentei vender pelo WhatsApp. Mas eu já fiz isso. E o ter feito também não significa que você fez da maneira certa. E uma das coisas que ficou comprovado para mim na pandemia é que muitas coisas que a gente já tinha feito antes, elas mudaram a forma de ser feita durante a pandemia. Por quê? Porque uma coisa era quando você fazia sozinho. A outra coisa é quando você está fazendo e você tem, 100 pessoas fazendo igual ou melhor que você ao mesmo tempo. Então, a maneira que você vendia pelo WhatsApp antes da pandemia... Esquece. É outro jeito totalmente diferente agora. Porque agora, meu parceiro, você tem 100 negócios também tentando vender para o seu cliente. Então, não é mais só a tua mensagem, o teu conteúdo que chegou. Então, se a gente pudesse dar um exemplo, eu posso falar para você que a entrega de valor agora mudou. A entrega de valor agora tem que ser legítima. Não adianta mais você entregar valor que você acha que o cliente vê valor. O valor tem que ser real que você entrega para o seu cliente. Então, se você é uma marca de roupa, entregar valor para o seu cliente, às vezes, é falar sobre carreira. Uhum.
Entregar valor para o seu cliente, às vezes, é falar. Então, uma das lições que eu tive muito para vendedor durante a pandemia é que o seu conhecimento e o que gera engajamento com o seu cliente ou vai atrair o seu cliente não necessariamente é falar do que você vende ou do teu mercado. Uhum. Então, por exemplo, Sim. você pega o mercado financeiro, falar de política, ele atrai e nutre muito mais o cliente do que ficar falando somente de mercado financeiro. Exato. Então, você vê a XP, a quantidade de conteúdo que os caras estão fazendo e o quanto eles abordam política. É. São assuntos correlacionados, né, cara? E esse é um lance que a gente fala há bastante tempo, que a gente fala do jobs to be done, né? A gente até falou um pouco semana passada, né? Que o cliente, ele não compra, por exemplo, a furadeira. Ele compra o furo na parede. Então, a gente sempre compra a transformação, não em si o produto. E a gente tem muito, somente no varejo, o vendedor muito acostumado a ser um tirador de pedido, a atender uma demanda muito, de forma muito passiva, do cara chegando querendo comprar já com alto nível de consciência e ele faz a transação de maneira bem transacional mesmo. E a gente tem que trabalhar para ser esse vendedor mais ativo, que conduz para a transformação. Por exemplo, eu estou vendendo na reserva, cara, meu papel não é vender um pedaço de tecido para o cara, mas sim vender uma aceitação social, o cara ser mais reconhecido, o cara representar algo. Isso, às vezes, falta na condução e no ambiente digital que a gente está gerando essa demanda. Isso talvez se torne ainda mais importante, tanto para chamar a atenção, que é a pergunta do Romulo, tanto para conduzir de uma maneira melhor, né? Exatamente. A compra, né, cara, na maioria das vezes, é você conseguir fazer o seu cliente fazer parte de algo, né? Então, você tem a compra por necessidade, que aí, porra, não tem jeito. E você tem a compra que o cara quer fazer parte de algo. Ou seja, ele quer suprir ali uma carência dele, ele quer conseguir fazer alguma coisa nesse sentido. Você pode aí, ó, o Pascoal aí, que é CEO da Camicado aí, fez um excelente trabalho de transformação digital aí na nossa live. Tá me devendo Boa. A live, hein, irmão? Me responde lá, hein? Boa. Que é assim, e a gente cobra ao vivo. Boa. E um outro aspecto, eu acho que é importante, cara, não sei como tu tem visto aí, a gente obviamente fala muito de WhatsApp, principalmente no varejo, para nós, né, tu que tava com a X-Tech, dentro da Vetex, a gente que vende mais B2B, a gente tem muito mais facilidade de organizar a geração de demanda no CRM e no varejo, no WhatsApp, isso tem se tornado mais complexo, porque a gente não tem uma ferramenta super oficial do Facebook para organizar a demanda no WhatsApp. Como tu tem visto esse problema de organizar a demanda, né, pro vendedor, por exemplo, cara, os caras atendem com o celular pessoal ou atendem com o celular da empresa? Usa um software que pode cair amanhã ou não usa? Tem alguma solução que tu tem visto nesse aspecto? Vocês falaram de transformação digital, né? Uhum. Durante a pandemia, teve uma palavra que eu acho que foi o principal recurso, mais importante até do que dinheiro para as empresas. Foi a cultura, né? Foi a mentalidade. Por quê? Porque não adianta você ter dinheiro para se transformar digital e você não ter mentalidade para aquilo. Então, por exemplo, não adianta você... Olha, Sandri, olha a Legil aí, Head de Inovação da Lynx na área também. Boa. Live de manhã, vocês tudo aparece, né? Na dia, vocês ficam lá pipocando. Então, o que acontece? O Dani, que eu vi... Durante a pandemia, né, eu até fiz mais de 100 lives com gestores, escrevi esse livro aqui que fala exatamente sobre como a cultura e a transformação digital ajudou as empresas a enfrentarem a maior crise do século. Né? Já está disponível lá, já é um dos livros mais vendidos da Amazon. Está entre os 10 livros mais vendidos da Amazon já. Então, qual é a grande coisa que eu vi? O varejo, ele foi pego de surpresa. E não é que o varejo não tinha dinheiro ou solução para a transformação digital ser rápido. Mas ele não tinha cabeça, pô. O varejo viu a internet, o digital. Não a internet, porque o digital não é a internet, tá, pessoal? O varejo viu o digital como concorrente. O vendedor do varejo sempre viu o e-commerce como concorrente. O dono da franquia sempre viu o e-commerce como concorrente. E aí, na hora que o digital passou a ser
mais 60%, 70% do negócio, fudeu. Fudeu. Olha o Renê do Cruzeiro aí, ó. Um abraço para todo cruzeirense aí na área, hein? Aí, Renê, divulga a nossa live aí para a base do Cruzeiro, pô. Vamos lançar o Bora Cruzeiro. Então, essa porrada foi na cara, foi no queixo. Né? Ontem saiu o resultado da Marisa e foi uma porrada, né? Os caras, que é 500% para baixo, né? Contra o mesmo quarto do ano passado e tal. Por quê? Porque, cara, não adiantava ter um sitezinho, não adiantava ter o site, não adiantava ter isso. Meu parceiro, se não tiver mentalidade, se o vendedor da loja não impulsionar o site, bem, não vai funcionar, esquece. A transformação digital, ela é a convivência com a mudança diariamente. Utiliza, o Geraldo falou uma coisa para mim que eu acho que resumiu muito bem o poder da transformação digital, né? Ele falou, Alfredo, a transformação digital, ela é você usar o digital para melhorar a comunicação, para gerar transformação. Caralho! Boa. Olha só, porra, vocês aí vivem isso. Quando trocar a comunicação do e-mail pelo WhatsApp, transformou a comunicação entre os funcionários. O quanto mudar a comunicação do e-mail para o Slack mudou a forma das empresas se comunicarem. Ou seja, porra, o início da transformação digital de qualquer empresa está em como ela usa o digital, a tecnologia, para mudar a sua comunicação. É. Esse aspecto que tu falou da cultura é um dos pontos que a gente é uma assessoria que auxilia as empresas a implementar o processo de vendas através da internet. O cara ouve isso e ele associa muito à tecnologia. A gente vai vir implementar uma ferramenta nova. Mas boa parte do nosso trabalho é transformar a cultura de digital em geral na empresa. Então, a gente pega, por exemplo, uma rede, até te mandei ontem no Whats, redes que tem mais de 100 lojas que a gente atende, 1000 vendedores, para virar isso, para a gente começar a gerar demanda do WhatsApp, que como é que a gente faz? Não é simplesmente colocar uma ferramenta lá. Cara, a gente precisa treinar os vendedores em marketing digital, eles precisam entender o que é marketing digital, entender como faz um funcionamento na rede social. Então, nesses casos, cara, a gente, além de fazer nosso comando aqui de mídia para gerar demanda, a gente dá uma grana para todas as lojas utilizarem, elas mesmas produzirem conteúdo, elas mesmas impulsionarem a sua própria geração de demanda, acoplado à nossa parte mais profissional, feita para cada loja. E quinzenalmente, pelo menos, a gente faz uma live, uma call, né, no Zoom, com todos os gerentes, todas as regionais, essas grandes redes, para treinar os caras em como tirar essa demanda da internet e transformar em vendas. Porque se a gente não fizer isso, cara, é um dos grandes erros dos projetos de marketing digital. Vai acontecer o que há muito tempo acontece, que é o cara gera demanda e aí ele fica reclamando que o time de vendas não vende. Exatamente. E o time de vendas fica reclamando que o time de marketing gera um lead merda. Por quê? Porque eles não se comunicam. Esse relacionamento, ele acontece há muito tempo. E aí você falou um dado importante, que eu acho que quem é varejista sofreu muito. Muito. Que é não ter CRM. Exatamente. Porque é mais importante do que você ter o e-commerce é você ter CRM. Ontem na live com o Thales, já te dou até parabéns. A live de ontem foi um aulão para quase 1000 pessoas aí. Foi sensacional. Olha o Pascoal aí participando, hein? Pascoal. Tem que botar a camicada aqui fazendo live, Pascoal. Você tem que aceitar a porra do Bora Varejo, Pascoal. Tem que botar a V4 na camicada lá. Aí é com vocês. Eu não posso ler publicamente assim, entendeu? Tem que fazer o pitch ao vivo. Tá aí, tem que ouvir, né, cara? É, então, fala aí pra mim. Uma loja de decoração, cama, mesa e banho, rede grande, passando por esse desafio, empresa de capital aberto. Como é que vocês da V4 podem ajudar uma empresa como essa? A ela ter um posicionamento nacional, uma força nacional, uma marca nacional, mas precisa ter uma mentalidade e uma execução tática local.
Cara, perfeito. Ah, um dos grandes lances que a gente tenta corrigir, eu tava até o Rony me mandou um direct ontem, eu tava bolando para falar com ele, que um dos grandes problemas de marcas que tem muita capilaridade, que é o caso da maioria das grandes redes do Brasil, é que essa capilaridade no nosso país, ela cria uma grande complexidade de comunicação, que o próprio Sérgio Zinho tava falando ontem na live com o Thales, ex-diretor de marketing da Coca-Cola, e falava: o marketing precisa ser global estrategicamente, mas ele precisa ser personalizado localmente. E aí, curtiu o vídeo até aqui? Espero ter te ajudado. E óbvio, bota em prática o insight que você pegou para poder transformar esse resultado. Tamo junto. Agora, curte o canal para você poder receber os novos conteúdos. Ativa a notificação. Compartilha esse vídeo. E lógico, deixa aqui seu comentário do que você achou e com sugestões também de outros conteúdos. É isso, a gente se vê no próximo vídeo. Seja muito bem-vindo e vamos junto. Um abraço.